E aí pessoal, tudo certo? Hoje a gente vai fazer a pentatônica de Lá menor sobre um groove de funk. Acompanha aí a cifra na tela e saca só como é que vai ficar essa improvisação. Segue aqui no perfil, 7 notas musicais, a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, abraço!